gente tá amarradão, é o sonho de toda a banda lançar o primeiro álbum. Esse é um disco muito especial, a gente tem uma proposta bastante específica, que é uma proposta baseada no classic rock. A gente quis um disco bem orgânico, com só duas guitarras, sem dobra, pra galera colocar o fone ou botar o som no máximo e se sentir dentro do palco junto com a gente, sabe? As violetas desabrocham no estalo. A gente fez as guitarras, uma de cada lado, sem dobra de guitarra e tal. No disco, ele é um disco clean. O CD é um CD mais limpo também, a própria arte do CD. E o cenário vem compor esse show dessa forma. A última vez que a gente tocou aqui já foi sensacional, assim, já foi uma experiência maravilhosa, e a gente espera que hoje seja como foi mesmo, assim, muita felicidade pra gente, realização do sonho, sabe, a gente encontrar nossos amigos e fazer o que a gente mais gosta, que é tocar o nosso som mesmo. Pra celebrar o que a gente não consegue.